Coisas que fazem barulho de noite. Adoro festas de pijama. Eu também, Rosie. É sempre divertido passar a noite contigo e com o Rafa. Pois é, porque posso fazer isto! Hora do leite! Apanhei! Ufa, as guerras de almofadas fazem sede. Sede? As plantas! Íamos esquecendo que também devem ter sede. Anda, vamos dar-lhes de beber. Prepara-te, Rafa! Parece uma cobra. Eu não tenho medo de cobras. Eu também não. Já está, Rafa! Cobra marota. Boa noite. Boa noite, Rosie. Boa noite, Rosie. Então, o que é isso, Rafa? Não fui eu. Então, se não foi o Rafa... De onde é que veio? Oh, este barulho é engraçado. De onde é que será que ele vem? Barulho? Não ouvi nada. Talvez a Rosie saiba de onde é que veio o barulho. Foi isto? Alguém bateu à porta. Anda, Rosie, vamos ver quem é. Quem é? Somos nós! Olá, Azulinha. Olá, Urso. Também ouviram o barulho? Sim, é engraçado, não é? Bem, eu cá não ouvi nada. Ai, lá está o barulho. De onde é que será que vem este barulho? Não faço ideia. Vamos descobrir. Talvez seja um monstro. Com 3 cabeças. 16 pernas. Com cabelo roxo e amarelo. Não te preocupes, Azulinha. Eles estão só a brincar. Não precisas de ter medo. Medo? Oh, não! Mesmo se fosse um monstro, eu fazia-te parecer com magia. Se quisesse. Eu só vim ver se vocês estavam todos bem. Estou bem. Estou muito bem. Pronto, urso. Está tudo bem. A sério, está mesmo. O barulho vem lá de fora, sem dúvida nenhuma. Acho que já ouvi um barulho parecido com este. Talvez durante uma trovoada. Não parece estar mau tempo. Nem sequer há nuvens. Nem chuva. Eu adoro trovoadas, com muitos trovões. Eu não. As trovoadas metem medo. Eu não tenho medo de trovoadas. Eu não tenho medo de nada. Hã? Onde é que foi a Azulinha? Estás aí, Azulinha? O que é que estás a fazer? Estava só a experimentar a cama. Não há tempo para isso, Azulinha. Vamos lá para fora descobrir de onde vem o barulho. Uhul! Uau! O que é isto? Talvez a trovoada tenha ido para debaixo do chão. Acho que as trovoadas não podem fazer isso.
Mas na verdade o chão está a roncar. Vamos lá investigar. Oh, eu não acho boa ideia. Está muito escuro. Agora já não está. O último a chegar ao parque é o monstro roncador. Monstro! Onde? Espera por mim! Espere por mim. Oh, não é a altura de brincar. Ouçam! Os animais e o trampolim estão a fazer barulhos estranhos. Acham que foi isso que ouvimos? Não, o barulho que fazem não é o mesmo, nem tão alto. Lá está outra vez. Oh, Azulinha. Ups, que desastrada. Escorreguei. Mas que barulho será este? Tenho a certeza que é um monstro gargalhador. É o que parece. Vamos tentar seguir o barulho e descobrir ao certo de onde é que ele vem. Por aqui. Não sejas pateta, Azulinha. O barulho vem dali. Não, não é por esse lado. Vamos ter com o Carvalho. Ele deve saber o que fazer. Esperem por mim. Eu gosto da notícia. São as bolotas que estão a fazer o barulho. As bolotas são pequenas, não fazem tanto barulho. E não conseguem fazer o chão tremer. E como é que o Carvalho não acorda com o barulho? Quem? Olá. O que é que estou a fazer no meu monte? Estamos à meia da noite. Há um barulho que não nos deixa dormir e não sabemos de onde é que vem. Pensamos que era uma trovoada. Ou então um monstro. Não ouviste nada? Não. Descrevam-me. É mais ou menos assim. Bubble, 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 bubble. Não, é mais assim. Gargalhante, gargalhante. E assim? Uau, Lola! Lola, não. Carvalho. Peço perdão. Peço imensa desculpa. Para com esse barulho horrível agora mesmo. Lamento, Azulinha, mas não sei como. Parece mesmo a minha barriga quando estou com fome. É isso mesmo. As raízes devem ser como a nossa barriga. Estás com fome ou com sede, Carvalho? Bem, como já não chove há alguns dias, as minhas velhas raízes devem ter sede. Venham todos. Vamos buscar água para o Carvalho para ele beber à vontade. Ups, desculpa, Azulinha. Já chega, urso, agora é a minha vez. Obrigado a todos. Sinto-me muito melhor e acho que não vai haver mais ruídos estranhos que os mantenham acordados. E por falar nisso, não passou já da vossa hora de deitar? Sim. É melhor irmos. Boa noite, Carvalho. Boa noite a todos. Roxy, Sim? ainda bem que não tenho raízes que roncam. A minha barriga já faz barulho que chegue. Mas se tivesse raízes, acho que elas preferiam uma sanduíche de banana. Boa noite, Rafa. Oh, não.
gosta de dar ordens. Entrem. O que é que se passa? Ei, voltem aqui! Roxy! Pois já, Rafa. Azulinha! Vem depressa! Rafa, o que é que estás a fazer? Viste a minha flauta? Foge! Foi onde? Isso é o que eu te estou a perguntar. Rafa, estás bem? Acho que sim. Rafa, Um coelho perto da sua flauta. Mas que graça que isso tem! desculpa. Vou brincar com a Lola. Mas Rafa... Oh, O foguetão dispara os turbopropulsores. Estou a chegar a Júpiter. Ai, cuidado! Ora! Não quero gritarias! Porquê? Porque eu estou a mandar! E é contra as regras balançar tão alto! Regras de quem? As minhas regras! Está bem. Assim está melhor? Perfeito! Mas que bicho é que lhe terá mordido esta manhã? Olá, Rafa. Olá, Lola. Onde é que está a Rosie? Não sei. Já sei. Vou tocar a minha flauta e tu podes tocar a tua. Fazemos um dueto. Não posso. Poesia. Podes tocar a minha se quiseres. Obrigado. Já te sentes um bocadinho melhor? Não, porque estava muito zangado com a Roxy. E agora estou muito zangado comigo. Gritei com ela. O que é que vais fazer? Não sei. Bem, quando eu tenho um problema, Rafa, gosto de falar com o Carvalho. olá, Gui. Por que é que estás a balançar como os bebês? A Azulinha diz que não posso andar de balanço como deve ser. Está super embirrante. Para onde é que ela foi? Para ali. Mas fosse a ti, mantinha-me longe dela. Está super mandona. Vamos descobrir porquê. Anda, Gui. Olá, Lolinha. Olá, Rafa. Hoje a Rosie não veio contigo? Não. Foi por isso que viemos. Sabes, é que o Rafa está com um problema. Carvalho! Importas-te de parar de mexer os teus ramos? Cric, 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 todo o santo dia! Desculpa, eu... Vê se estás quieto! Não deve ser muito difícil, afinal és uma árvore! Sim, está bem. Ótimo! Ufa, mas que ave tão mandona. Pois é. Bem, mas voltando ao Rafa, ele teve uma pegazinha com a Rosie Foi mais uma pegajona. e agora ele quer fazer as pazes. O que é que ele há de fazer? Acho que deves pedir desculpa. Mas e se ela ainda está zangada comigo? Eu dava-lhe um presente especial. A minha folha mais viçosa do alto da minha copa. Podes tocar-lhe uma canção na minha flauta. É uma ideia genial! Vamos, Lola! Obrigado pela ajuda, Carvalho! Ora! Francamente! E se andássemos todos de um lado para o outro a fazer barulho? O que é que acontecia? Não sei. Seria uma algazarra, é claro! Não pises os galhos! Desculpa. Pouco barulho! Desculpa. Desculpa.
Acho que ouvi a voz da Azulinha. Olá, Rosie. Não esperava nada encontrar-te aqui. Olá, Lola. Viste a Azulinha? Não desde há bocado, mas... Oh! Lembrei-me de uma coisa. O Rafa tem algo que quer partilhar contigo. Olá, Rafa. Olá, Roxy. Há uma coisa que gostava que ouvisses. Oh! Não são permitidas flautas! Fazem muito barulho! Guarda imediatamente! Mas, Azulinha... Azulinha! Vem cá! Bolas! Está tudo estragado. Por que é que disse isso, Rafa? Ia tocar-te uma canção para pedir desculpa por esta manhã. Oh, desculpas aceites. A sério? É claro! Seremos sempre amigos, Rafa. Agora vamos. Temos de descobrir o que é que deu à Azulinha. Parem! O barulho vem da casinha de brincar. Parem! Estou a mandar! Parem! Calem-se! Oh, finalmente! Obrigada! Por que é que andas a dar ordens a toda a gente, Azulinha? Oh, é o barulho! São as bolotas! Salta, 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 salta! É o Gui a andar de baloiço, o Carvalho a ranger os ramos, o Urso a bater com os pés e o Rafa a tocar a flauta da Lola! Oh, e a flauta dele! Oh, A flauta dele? sim! Mas por que é que lhe atiraste? E por que é que andas a dar ordens a toda a gente? Oh, porque hoje é o dia em que tenho de fazer o meu recital. E não há silêncio suficiente para cantar. Acho que podemos resolver o problema sem andar a dar ordens. Mas tens de devolver a flauta ao Rafa. Desculpa ter-te tirado a flauta. Está bem, Azulinha. Muito bem. Encontramo-nos no Carvalho daqui a 10 minutos. Não se atrasem. Ora, muito bem. Temos de ficar em silêncio durante 1 minuto. Vamos ensaiar. É tão difícil não me mexer. Temos de ficar em silêncio para quê? Não é para quê, Carvalho? Para quem? Aí vem ela. Obrigada. Agora vou fazer o meu recital. Esse barulho vai durar muito tempo. Oh, Livra, tens uma coisa dessas para o meu tamanho? Agora eu e o Rafa queremos tocar uma canção para a nossa amiga Rosie. Oh, não. Vamos lá cantar também. Roxy, nunca mais me vou zangar contigo. Nem eu contigo. Oh, preciso de silêncio. Vais ter de correr mais depressa que isso para feliz dela. Mas o urso não está a correr, está a andar. Aquilo é correr devagar, mas... É andar depressa. Correr devagar. Andar depressa. Roxy...